Queira festa, que não encontro ninguém. Nada, nada a ver, já sei. Ele tá bem? Tá sim, ele só faz isso que é pra chamar atenção. Duda, vai pro quarto, vai. Do que você tá rindo agora, Duda? O quê? Não, nada. É só que tem duas peruas tomando café na sala.